Achei que tivesse dito para me trazer o Arcano Osiris. Explique-se. Osiris. Perdeu a fantasma. E voltou à torre. Vocês, vagalumes, pressionam. Causam violência tão facilmente. E lidam tão mal com perdas. Assassinos tão frágeis. Vamos terminar o que ele começou. E o que seria? Vingar Sagueira. Eliminar o Grão Celebrante. Ele estava na minha mira. Se ninguém precisasse ser salvo. Você esqueceu o seu lugar, passarinho. Minhas desculpas, barão. De certo. Talvez possamos nos ajudar mutuamente, hein? Eu sei da sua capacidade de obter vingança precisa. Shivu Arat está usando seu grão celebrante e os malditos criptolitos para corromper Elixir. Os cabais também. Mas estão perdendo soldados e lumen aos esquifes. Isso mesmo. Eu sei o que Osiris estava fazendo na lua. Eu também sei que você se sairá muito melhor, considerando a motivação. Deixe-nos, Corvo. O Guardião e eu temos assuntos a discutir. E o passarinho é demais, não é? Eu só posso imaginar que você compartilhe do meu apreço pelo senso de humor cruel do destino. Eu achei ele vagando no arrecife, feito lixo ao vento. Sem rumo, sem esperança. Sem lembrar que era um príncipe. Bom, eu podia ter mandado ele para a torre, mas todos sabemos o que tem lá à espera dele. Eu não podia deixar isso acontecer, então eu peguei por bondade. No que diz respeito à lealdade, eu tomei precauções adicionais e fiz algumas modificações no porta-fantasma dele. E se ele voar para longe demais do ninho? Bum! Agora, sem esse assunto desagradável no caminho, vamos ao que interessa. A infestação da colmeia. Eu proponho uma parceria. Você vai lá e faz o que sabe fazer de melhor, e eu disponibilizo os recursos necessários para você fazer isso. De repente, alguma coisinha a mais para complementar. Só não mencione o nome Uldren Sov. Pelo bem dele. Próxima vez que nos encontrarmos, espero que traga a cabeça do Grão Celebrante.